Nesta semana, panelaço é na Total. Ofertas exclusivas. Toda loja em 7 vezes sem juros. Panelaço é na Total. Assadeira alta 3 peças de R$ 59,99 por R$ 29,99. Conjunto de panelas em alumínio fundido. 7 vezes sem juros de R$ 34,99. Panela de pressão de R$ 149,90 por R$ 99,90. Tigela inox, forma inox, saladeira inox e pote inox com tampa. Além disso, forma de pizza de R$ 14,99 por R$ 9,99. Nesta semana, panelaço é na Total. Ofertas exclusivas na Benjamin Constante 2145. Térreo, fone 3358-2300. Lagoa TV. Programa Conversa Franca com Oscar Grau. Com muito prazer, Lagoa TV hoje conta com a presença de uns amigos, uns companheiros que denominaram Confraria do Matambre. Armando Valente, Álvaro Cirino e Alexandre Gion. E nós gostaríamos de que vocês contassem a história da Confraria do Matambre. Pois bem, vou começar falando a respeito que eu sou o mais antigo, sendo... Não o mais velho, o mais antigo. Não, o mais antigo. Você está aparelhando. Então, a Confraria do Matambre, ela surgiu de uma ideia de reunir amigos. Mas veja bem que isto, há 24 anos atrás, no dia 2 de julho, que realmente se deu início à Confraria do Matambre. Claro que desde sempre eu tive o hábito de me reunir com meus amigos, meu compadre, né, e tantos outros, na minha casa, para confraternizar, para conversar, assar um churrasco, mesmo tocar um violão, cantar. E depois desse tempo, eu achei que fazia falta na segunda-feira uma reunião. Uma reunião na segunda-feira estava se tornando necessária, porque eu conheci alguns amigos, representantes comerciais, que tinham interesse de compartilhar da vivência deles e tal, numa reunião na segunda-feira, com um churrasquinho, com alguma coisa. E aí entrou a ideia de fazer, então, essa reunião na segunda-feira. E para fazer alguma coisa mais prática, fácil, o Matambre. Em princípio, a ideia do Matambre era pelo aperitivo, pela carne, e a roda de conversa, então. E a família participa. E o que que acontecia? A partir dali, a família, os amigos, com a família, começaram a frequentar, na segunda-feira. Na segunda-feira, então, se reunia esses amigos meus, e mais os de casa, como eu diria, né? Esposos, filhos. E foi se solidificando a Confraria do Matambre, sem ter esse nome ainda. Era a reunião. E depois de alguns anos, aí sim. Aí sim, como virou tradição, depois de 4, 5 anos, a gente nominou de Confraria do Matambre ou Confraria do Matambraço. Que tá até hoje, Confraria do Matambre, não é? Mas primando por o quê? A reunião do pessoal, das famílias e tal. E o mais importante, do Matambre deixou de ser só o aperitivo dessa carne que nós, lagoense, somos pródigos em apreciar, né? E preparar tão bem.
E me parece que Lagoa Vermelha, o matambre é uma das carnes mais difíceis de ser encontrada, porque parece que toda a população gosta e come matambre. Come matambre. Então a dificuldade. É verdade. De um ponto em diante começou a ser muito consumido. Não é? E realmente se tem essa dificuldade para encontrar. É. Você tem que encomendar, você tem que reservar, fazer alguma coisa. É verdade. Eu já ouvi o doutor Oscar falando num programa aqui que o matambre antigamente era desprezado. Né? Antigamente. Em outros lugares o pessoal até hoje vende a preço de... Tiram junto com a costela, né? É. E aqui não. Aqui já ela tem um preço diferenciado. O matambre tem um preço diferenciado, porque é uma carne apreciada, procurada. E rara nos açougues, né? De um bicho abatido do dia, de dois dias. Ela é rara. Não para no açougue. Então são 24 anos. E nunca parou. Nunca parou. Segunda nunca parou. E passou a ter sexta também. Também. Sexta-feira, reunião. Claro. E como é que funciona? Cada um dos participantes leva a carne que... Como é que é? Bom, o que a pessoa pretende consumir ou oferecer, porque lá tudo é compartilhado, a pessoa leva aquilo que acha que vai ser o bom para o dia, a carne, a bebida, a mesma coisa, porque são os gostos diferentes, né? Alguém gosta de tomar uma cerveja, o outro bebe um refrigerante, porque tem participante nosso que não toma nada mais do que água, mineral, que gosta, aprecia. E cada um leva a sua bebida também, né? Então lá o que, que a gente encontra? Lá a gente encontra um fogo aceso, um lugar quente e o calor humano também, né? O calor humano dos... E além confrades. Dos comes e bebes, são convidados músicos ou participantes de lá que são músicos. Também. Uma música, um violão, um bom violão, né? E um amigo. E um amigo. Né? É, principalmente o amigo. Um Álvaro amigo. Cirino. E me contaram que confraria do matambre... Já tem filho? É mais ou menos. Porque, na verdade, você se refere ao Bar 52? Não, é o que me contaram. Sim. Que esse bar nasceu sob inspiração eu já da tinha. Confraria. Na verdade, eu tinha o plano de um bar, que era o meu plano de aposentadoria. Mas depois a ideia começou a crescer e foi, sim, muito discutida na confraria. Várias noites eu e o meu compadre Armando ficamos conversando e com outros confrades também. E dali eu tenho que confessar, vieram várias ideias ótimas, modestamente, para funcionar o bar. E graças a Deus deu certo. Está em pleno funcionamento. Em pleno funcionamento. Alexandre Jongo, eu me contaram que o senhor veio para a Lagoa Vermelha para ficar alguns dias. Até veio para o Barracão. Nos conte essa história. Então, eu sou gaúcho, minha esposa é gaúcha também. Nós fomos transferidos para o Rio de Janeiro em 2003. Moramos lá durante 13 anos. Rio de Janeiro, para mim, continua sendo a cidade mais linda do mundo. É uma cidade maravilhosa, como o título não nega. Mas os problemas do Rio de Janeiro nós acompanhamos aí bem como está. Né? Violência, estresse, trânsito. Eu cheguei assim, ao último ano que eu vivi no Rio de Janeiro, eu percebi que morando no Rio de Janeiro eu passei um ano inteiro sem ir à praia, porque era um estresse ir à praia. Era perigoso ir à praia. Então, o que tinha de bom o Rio de Janeiro, a gente não estava aproveitando. Nisso, começamos a planejar voltar. E esse êxodo do Rio de Janeiro era uma coisa que, no meu trabalho, já estava virando uma coisa comum. Outros colegas já começaram a pensar em outras formas de sair de lá.
Alguns foram para Canadá, outros para Austrália. Mas nós, como éramos gaúchos, nós sabíamos que dentro do Brasil ainda existia um lugar melhor. E resolvemos lutar para conseguir voltar ao Rio Grande do Sul. E eu comecei a estudar para concurso. E depois de um tempo, consegui passar num concurso estadual e fui chamado para o Rio Grande do Sul. A princípio, a minha intenção era voltar e morar em Porto Alegre, o próximo de Porto Alegre. Tem a família da minha esposa, tem o irmão, tem irmão próximo também no litoral. É, meus pais moram em Cachoeira do Sul, que fica a 200 quilômetros de Porto Alegre. E quando eu fui nomeado, ao assumir, até porque minha colocação não foi das melhores, só sobrou Barracão. Então, eu vim para Barracão para trabalhar. Quando eu vim para Barracão, comecei a pesquisar nas localidades próximas a Barracão, onde nós poderíamos morar, que tivesse alguma infraestrutura boa para trazer a família. E a gente começou a estudar e parecia que Lagoa Vermelha era a melhor opção. Não era tão distante de Barracão, 70 quilômetros, tinha uma boa estrutura de escola, cidade já com uma boa população, decidimos vir para cá. Mas a gente veio meio contrariado. Nós estávamos a 300 quilômetros de Porto Alegre, a 380 quilômetros de Cachoeira do Sul. Então, para nós era distante de tudo. Não era ainda o nosso objetivo final ficar próximo da família. Mas, mesmo assim, assumimos isso, conseguimos escola para as crianças, matriculamos as crianças, conseguimos uma casa para morar, trouxemos a família, assim. Vai ser temporário. Vamos nessa que vai ser temporário. Passado um ano, bom, chegando, como eu vim parar na confraria, né? Essa casa que nós alugamos é praticamente na frente da confraria. E até um colega nosso comentou, disse assim, olha, vocês estão morando num lugar ali que é do barulho. Assim, então me apresento que eu quero conhecer. E esse nosso colega nos levou até essa confraria. E ali nós já fizemos os melhores amigos de Lagoa Vermelha. Já fomos apresentados um cartão de visita assim, fantástico, né? Hoje eu posso dizer que nossos melhores amigos estão ali. Nós somos recebidos de braços abertos. Então Lagoa Vermelha está fazendo jus ao título Cidade da Amizade. Exatamente. Ali nós descobrimos isso e descobrimos também o porquê, né? Que eu acho que tem uma relação muito estreita com a questão de ser a capital do churrasco, né? Ninguém faz amigo comendo salada, né? Então, assim, eu acho que tem tudo a ver com isso. Nós estamos aqui um pouco mais de um ano, em Lagoa Vermelha. Hoje, tá? Inclusive, há 3 meses atrás, tive a oportunidade de pedir remoção para Porto Alegre, que é onde nós queríamos ir, de início, não me candidatei, porque para nós Lagoa Vermelha virou o lugar que nós queremos ficar. Pela tranquilidade, tem toda a infraestrutura que a gente precisa, pelos amigos que a gente fez, e olha, nós estamos falando de um pouco mais de um ano, tá? E já se tornou tudo isso para nós. Se eu falar com meus filhos, eles também não querem sair daqui. Minha esposa já se adaptou bem aqui também. Então, para nós, isso aqui se tornou uma cidade do coração. E olha que a comparação era com o Rio de Janeiro, né? E mesmo assim, para nós, se tornou assim, uma referência de cidade para morar. E graças a esses amigos aqui que nos receberam de braço aberto e sem ter... não tinha... Nada planejado. Nada planejado. Isso é realmente Lagoa Vermelha. É a cidade da amizade, né? Ela. Armando, o que mais? As famílias, nos conte, depois nós vamos passar pois. Alguma coisa que nós tiramos lá numa noite de encontro na confraria do Matanza. Eu ainda
queria fechar um pouquinho da ideia, que seria o seguinte: matambre, mata-fume. Então, de um modo geral, era interessante, né? Matambre, mata-fume. Mas mata-fume de quê? Matambre. Então se tornou o lugar do quê? Das famílias conviverem e saciar aquela vontade da boa companhia, da boa música, da amizade, que é muito valorizada, do respeito, da parceria, que são muito valorizados, né? Esse mata-fume, a confraria mata-fume, matambre, mata-fume disso, da necessidade humana de convivência, né? Mais do que qualquer coisa, familiar, amistosa, né? Eu acho que seria isso. Não, e realmente o matambre, numa carneação tradicional, aquela que se fazia no campo, a res coreada, primeira peça, primeira carne que era tirada era o matambre. E a tradição mostra que o matambre deve ser assado na labareda, no fogo forte. Então, era a primeira carne retirada, ia para o fogo, enquanto estavam terminando a carneação, já era usado, já era comido o matambre. Então, no espanhol, mata hambre, mata fome. E hoje, Lagoa Vermelha, nós tivemos fazendo um levantamento que realmente é uma das peças mais caras e mais difíceis de ser encontrada. Inclusive, os lagoenses, me parece, que vão nas cidades vizinhas comprar um matambre, porque aqui a dificuldade é grande de encontrá-lo. É matambre assado, matambre recheado. Mas nós queremos também conhecer o que é, como é a sede da confraria do matambre. Então nós temos alguns áudios e vamos passar então para que os nossos telespectadores tenham oportunidade de conhecer esse local aonde o foco é a amizade, a família e a música. Confraria do Matambre. É uma pintura que tem ali, é cortado nessa tábua, e todos os presentes vão pegando a sua carne, a família está aí, maridos, esposas, filhos. E é carne de toda espécie. Aí nós temos carne de ovelha, carne de gado. E, logicamente, não pode faltar de aperitivo o matambre. Certamente. Olha que maravilha. Então, esse fogo, conta para nós, começa cedo. É, na verdade, às 6 da tarde já tem fogo. No inverno, praticamente, ele não apaga. É direto. É permanente. No verão, até por uma questão do calor, porque é um galpão onde a gente se reúne, né? Um troço mais assim, simples e campeiro. Sim, sim. Né? Então, no verão, a gente deixa mais para a hora do churrasco. Mas no inverno é dia e noite, é um fogo aceso. E mais uma coisa da confraria aqui, na verdade, não tem dia e não tem hora. Se um, dois, três amigos resolveram se reunir, chega lá, faz um matambre, ou faz tradicionalmente, no inverno acontece também a produção de comida campeira, comida de panela, que é muito interessante. Não tem dia. De repente, uma pessoa não tem aquele compromisso, não tem um compromisso no dia. Então, naquele dia, ele vai lá e faz o almoço. E eu almoço, porque eu moro lá. Essa claro. Álvaro,
Pois olha, eu ia falar antes a respeito do que meu compadre Armando falou sobre a amizade. A confraria, para mim, pessoalmente, se formou assim, se fez um ponto maravilhoso, porque a gente sempre teve essa história de conversar muito, principalmente eu e o Armando, às vezes ficamos nós dois, trocamos confidências, trocamos problemas e soluções. E na coisa da família, agora eu nem sei se ainda está funcionando, porque eu não frequento mais com tanta assiduidade em função do bar. Mas há um tempo atrás eu lembro que a gente estava reunido e antes de começar a festa se fazia uma oração. E eu tive a oportunidade várias vezes de ser o orador da oração. Não era simplesmente se rezar um Pai Nosso. Se fazer uma oração, e aquilo era muito, muito significativo, era muito bom, fazia muito bem. E essa troca de conversas, de apoios, experiências. De experiências, e é uma coisa muito carinhosa. Tanto que o nosso cumprimento é um beijo, mesmo entre os homens, é normal. Então é um lugar realmente muito bom, muito bom. E se falando de música, sempre se praticou muito a arte. Eu não sei se tem toda a qualidade que a gente pretende que tem, mas eu me lembro de coisas espetaculares, de violão, de gaita, de declamação, de recitar poesias. Sempre teve uma coisa realmente rica. Como eu disse agora, ultimamente eu não consigo frequentar com tanta assiduidade. Mas até algum tempo atrás eu convivi isso e era realmente maravilhoso, espetacular. E quem sabe nós brindamos o nosso público e oferecemos aí, em nome da confraria, claro, do Matambre? Já. Uma obra. O que você quer, meu compadre? Mas vamos numa gauchesca? Vamos. Serve? Muito boa. É ótimo. Bem é o estilo da confraria, né? Eu hei de amar-te sempre, sempre além da vida. Eu hei de amar-te muito além do nosso adeus. Eu hei de amar-te com a esperança já extinguida de que meus lábios possam ter os lábios teus. Quando eu morrer, permita a Deus que nessa hora souças ao longe e o cantar da cotovia será minha alma que num canto triste chora e nesta mágoa o teu nome pronuncia. Eu viverei eternamente nos cantares dos pobres loucos que do verso fazem o ninho. Eu viverei para a glória dos pesares, aonde quase sucumbi nos teus carinhos. Eu viverei no violão que a noite tomba ante a janela da silente madrugada. Eu viverei como uma sombra em tua sombra, como poesia em teu caminho derramada. Nem mesmo o tempo apagará nossos caminhos que floresceram de uma ilusão febril e mansa. Quando eu morrer, eu viverei nas tuas dores, mas te levando em minha última lembrança. Eu viverei eternamente nos cantares dos pobres loucos que do verso fazem ninho. Eu viverei para a glória dos pesares, aonde quase sucumbi nos teus carinhos. Bonito! Muito bem. Conversa franca com Oscar Grau, a nossa Lagoa TV. Hoje, com muito prazer, estamos brindando a nossa Lagoa Vermelha, a região, com a história
e com uma apresentação dos amigos componentes da confraria do Matambre. Alexandre, quantos meses, quanto tempo tu estás em Lagoa Vermelha? Eu vim para cá em outubro de 2016, né? Então são praticamente um ano e meio. Um ano e meio. A família veio em dezembro, né? Então eles ficaram um pouco menos. E muitas coisas eu já carrego comigo de Lagoa. Eu, nesse meio tempo, eu ainda não consegui ainda cortar o cordão umbilical do Rio de Janeiro, ainda tenho algumas coisas lá que eu tenho que resolver, então de vez em quando eu vou a viagem para lá. Mas uma coisa eu sempre levo daqui, um pedaço de carne. E uma linguiça campeira, uma linguiça campeira, um matambre, uma costela cortada, desossada, né? Filé de costela com vazio desossado. Sempre levo e vou te dizer, eles não têm noção, e aí quando eu levo eles entendem o que eu falo, que carne é o que tem aqui. Mas só avisa lá que Lagoa Vermelha não cabe à população do Rio de Janeiro. E eu te pergunto, Alexandre, e a tua família, os teus filhos, querem ir embora de Lagoa Vermelha? Não, nunca mais. Pois será é. Será um problema. E pior, eu tenho meu filho mais velho, já disse que no Rio de Janeiro ele nem a visitar não ele vai. Não volta mais. E é carioca. E aqui tem uma lenda na Lagoa Vermelha que bebendo água da bica, aqui fica. Quer dizer, não vai mais embora. Então, o Alexandre e a família devem ter tomado água da bica. Eu me contaram que fizeram um convênio com a Corsã. Eles misturam um pouco da água. Misturam a água da Corsã. Então é o problema, né? Eu tenho a impressão que o Armando deve ter botado num copinho para. Já funciona lá o convênio também. Também tá lá o convênio. Ele pega uma garrafinha de água mineral vazia e enche lá na bica. Ele faz gelo nessa água. Exatamente. Mas vamos mostrar mais algo. Como temos mais da confraria do Matambre. Esse pessoal da Lagoa Vermelha e da região, conhecendo a confraria do Matambre, conhece também a Lagoa Vermelha fazendo amizades. E realmente eu tenho participado juntamente com a família, é um ambiente maravilhoso, um ambiente saudável e um ambiente que, além de comer bem, nós temos a oportunidade de assistir artistas que mereciam estar mostrando a sua arte pelo Brasil afora, como é o caso do Armando e do nosso amigo que nos brindou também, o Dr. Álvaro, com a apresentação hoje. Mas não são profissionais, não vivem da arte, eles expressam no violão, no canto, aquilo que a sua alma quer dizer. Então lá, além de gaiteiros, violeiros, surgem também declamadores. É realmente um ambiente que mostra o que é a nossa Lagoa Vermelha. Essa terra que encanta. Eu mesmo vim para a Lagoa Vermelha para ficar 90 dias, e estou aqui há mais de 50 anos. Então, realmente, a lenda da água da bica é forte e funciona. Todos os dias nós temos assim a notícia disso aí. E hoje, então, as reuniões lá acontecem segunda e sexta.
naturalmente. Mas como eu comentei antes, não existe dia, não tem hora. Porque se dois ou um ou mais amigos resolveram, decidirem fazer uma coisa, está resolvido. É a confraria que toma a decisão. Está resolvido. O local está lá com o fogo aceso. Esse é o objetivo. A esse tempo, esse é o objetivo, né? Criar um espaço de convivência para isso. E cabe fazer um comentáriozinho bem rápido. O meu compadre tem essa característica e especialíssima de acolher. Acolher bem. Acolher, yes, na casa dele, que eu conheço há sei lá quantos anos. Posso ter uma noção, Oscar? Eu e o meu compadre Armando somos amigos há mais ou menos 49 anos. 49 anos. É isso aí. Eu acho isso um horror a gente falar de 49 anos uma atrás. Uma vida. Mas nós temos, e aí a gente tem essa convivência na casa dele, na minha casa, e o meu compadre, como eu disse, sempre tem essa característica de acolher. E eu já tive, como falei antes, a oportunidade de ficar conversando com o Armando, depois que a confraria já terminou, que o pessoal foi embora. Eu me lembro uma noite em especial, era um frio terrível. A gente ficou em roda do fogo, conversando, tocava uma música, bebia um gole de alguma coisa. E lá pelas tantas, digo, mas compadre, eu tenho que ir embora, eu acho que já é umas três e pouco. Eu olhei, era 7:30 da manhã. Apenas. O tempo sol alto já. É. E veja bem, não repetimos assunto. Não. Não repetimos não. Assunto. Falta tempo para o dia seguinte, exatamente. Né? Falta tempo, você resolve exatamente. No dia seguinte, exatamente. No então, próximo encontro. Então, como eu disse, o meu compadre tem essa característica maravilhosa de acolher. E muito bem. Mas muito bom para mim. Né? Isso é muito bom para mim. Tanto bom para mim quanto para os meus amigos que se sentem bem lá. Pode ter certeza. É sempre um prazer receber os confrades. Né? Sempre um prazer. E normalmente um número grande de pessoas. Normalmente é um número grande. Salvo dias que aconteça um evento que. Sim. Leve mais pessoas, porque por motivos especiais, nossa reunião lá é sempre casa cheia. Sempre casa cheia. É. E o mais importante, sempre está cheio do que a gente gosta. Essa é a grande vantagem. Hã? Sempre está cheio. Papo gostoso, carne bem assada, bebida gelada. Inclusive assada até pelo nosso amigo Dr. Oscar, né? Certo. É um privilégio participar. Aliás, na semana passada tinha uma paleta de ovelha que era... Um espetáculo. Um absurdo. Absurdo. Mas isto se repete. Claro, são as benesses que a gente tem por pertencer. E prova que já não é só matambre. Não. Matambre é aperitivo. É verdade. São as carnes mais variadas, né? E carne e comida de panela também. Comida de panela, que é algo sobremesa. Que Lagoa Vermelha também cultiva com muito carinho, né? Certamente. Tem a sua festa nacional do churrasco e da comida campeira. E isso aí tem mostrado Lagoa Vermelha com seus rodeios, com a sua festa, tem mostrado para o Brasil e para o estrangeiro as tradições, porque, digamos, tem aquela comida que era feita na fazenda, na propriedade, mas tem também aquela comida do tropeiro, daquele na estrada. Então é bem diferente a forma de cozinhar e também as condições para fazer isso aí. E Lagoa Vermelha tem mostrado isso aí com muita propriedade. Inclusive aquele churrasco tradicional, Lagoa Vermelha tem conseguido não somente
mostrar os seus cortes tradicionais nas casas, nas propriedades rurais, como também nos açougues de Lagoa Vermelha, o corte é aquele tradicional. Quer dizer, eu acho muito importante, porque na maioria das cidades que conhecemos, quem manda nos cortes são os frigoríficos, é a indústria. E Lagoa Vermelha conseguiu fazer com que o corte seja aquele tradicional. Carne desossada, carne charqueada e aquele estilo do espeto de madeira. Que faz uma diferença. Uma diferença grande, né? Enorme. Então, realmente, é uma tradição que, através dos anos, conseguiu, ainda está conseguindo, colocar-se contra a agressividade da indústria, porque eles terminam, na maioria das cidades, impondo o seu tipo de corte, aquele que dá mais dinheiro. Não. Comercial. Comercial. E Lagoa Vermelha mantém isso aí, sendo que a Confraria do Matambre, outras entidades como CTGs e pessoas particulares também, mantém em pé essa tradição. E é tão forte isso aí em Lagoa Vermelha que as churrascarias, praticamente, pelo tamanho da cidade, são poucas, né? Por quê? Porque fim de semana toda a cidade fica enfumaçada e com cheiro de carne assada, porque em cada residência está sendo feito um churrasco. E um aspecto muito interessante, você pode ver que em cada casa tem um bom assador. Um bom assador. É verdade. Né? Que não foge da característica. Eu sempre comento, aqui é difícil você comprar uma carne ruim. Você tem que se esforçar para conseguir comprar uma carne ruim. Felizmente. Exatamente. Felizmente. E de um modo ou de outro, todo mundo assa. É verdade. Razoavelmente bem, alguns, como meu compadre, como você, Oscar, alguma coisa superior. Imagina, imagina eu que tinha que assar churrasco com a carne lá do Rio de Janeiro. Meu Deus. Olha a experiência que eu tenho. Mas bem, meus amigos, infelizmente, as horas, quando o papo é bom, as horas parece que correm mais rapidamente. Verdade. Então, Lagoa TV agradece a presença desses amigos, representantes da Confraria do Matambre. E não somente em nome da Lagoa TV, mas em nome também do programa Conversa Franca com Oscar Grau, nós agradecemos a presença dos senhores e certamente hoje é sexta-feira, lá na Confraria do Matambre o fogo está em dia e a carne já está no fogo. Então nós agradecemos e convidamos que toda sexta-feira, das 21 às 22 horas, Lagoa TV apresenta programa Conversa Franca com Oscar Grau. O nosso muito obrigado e uma boa noite. Boa noite. Obrigado. Boa noite. Boa noite.